3, 2, 1, ao vivo com vocês. E aí, muito boa noite, galerinha. Como é que vocês estão? Quem já chegou por aí, deixa eu mandar um abraço para a galera aí, ó. Marcelo Siqueira está no pedaço. Quem mais? Maria José Borges. Boa noite, professor. Eu preciso muito da sua ajuda. Ó, que legal. E eu quero muito te ajudar. Fala para mim, Maria. Como é que eu posso te ajudar? Aliás, eu sei como é que eu posso te ajudar, né? Fala para mim. O que você precisa de mim nesse momento? Não sendo dinheiro, o resto é fácil para resolver, hein? Quem mais está aí? Aira Evelyn. Tudo bem? Tudo bem. Maria Eli Barbosa também já chegou. Quem mais? Marinês Borges, Marco Rodrigues. E aí, a galera vai chegando. Hoje a gente vai fazer uma aula bacana, tirando aí dúvidas muito assim pertinentes, coisas que acontecem assim de cair mesmo na prova da gente, a gente ficar vendido. Ó, o Vitorino Gás também está por aí, da Matheus da Vitorino, a Michele também, o Lucas sempre presente. Uma excelente noite para todos vocês. E vamos aí então começar. Deixa eu jogar aqui na tela. Aqui. Vamos colocar aqui assim por enquanto. Vamos lá. Então é o seguinte. Olha a pergunta que chegou aqui para mim. Vê se ela é pertinente. Olha, advertência por escrito. Vocês já ouviram falar dessa penalidade? Ela é uma penalidade. Advertência por escrito. Como isso é aplicado? Cobra-se algum valor? Registra-se alguma pontuação? É automático? A gente precisa falar mais sobre essa advertência por escrito. O lance é o seguinte: dentre as punições que um condutor infrator pode receber, nós temos a multa, nós temos a suspensão do direito de dirigir, nós temos frequência obrigatória em curso de reciclagem. Várias punições que o condutor pode receber, o condutor infrator. E dentre estas punições, nós temos também a advertência por escrito. A advertência por escrito, ela é um pouquinho diferente da multa no seguinte: a multa, né, vamos supor, você cometeu uma infração de trânsito, o policial ele te autuou, ele lavrou o auto de infração, mandou aquilo para a autoridade. A autoridade vai te penalizar com a multa. Todo mundo sabe o que é uma multa, não sabe? Chega lá aquela cartinha, aquela folhinha lá com o valor para você pagar o código de barra. Pronto. Se não pagar a multa, o que acontece? Fica com pendência no registro do veículo, né? Na verdade, no licenciamento dele, né? Porque quando você precisar renovar o licenciamento no próximo ano, o Detran vai se recusar. Fala só, esse veículo não está licenciado para circular. O proprietário dele até pagou IPVA, pagou tudo aí, mas tem uma multa para trás aqui que ele não pagou. Então tem que pagar a multa, senão não licencia o veículo. Isso aí vocês sabem muito bem. Agora, a advertência por escrito, ela é um pouco diferente da multa, porque a advertência por escrito é uma penalidade parecida com a multa, mas ela não gera nenhum valor a ser pago. Outra coisa que acontece quando a gente comete infração e é penalizado, é registrado no prontuário da gente, na verdade no RENACH, no Registro Nacional. Estou com um pigarro aqui que está difícil. É registrado lá no RENACH, Registro Nacional de Carteira de Habilitação de Condutores Habilitados, uma pontuação relativa ou referente àquela infração que você cometeu. Isso aí também é outra coisa que vocês estão bem por dentro, né? Se você comete uma infração de natureza leve, quantos pontos que vão ser registrados no seu prontuário? 3 pontos, não é? Se a infração for de natureza média, quantos pontos? 4 pontos. Se ela for de natureza grave, registram-se 5 pontos. E se ela for gravíssima, registram-se 7 pontos. É um acrescente, né? 3 para leve, 4 para média, 5 para grave, 7 para gravíssima. Eu não sei por que eles não colocaram 6, né? Ficaria 3, 4, 5, 6. Ou então, por que não começaram do 1, né? 1, 2, 3, 4.
Sinceramente, matematicamente, ainda não entendi o porquê disso, não. Mas, enfim, é 3, 4, 5 e 7. Essa é a pontuação referente a cada natureza de infração, leve, média, grave ou gravíssima. Quando você recebe uma advertência por escrito, ao invés da multa, não registra nenhuma pontuação no prontuário do condutor, no RENACH do condutor. Então, já fica aqui respondida, ou já ficam respondidas aqui duas dessas perguntas que estão implícitas nessa macro pergunta aí. A pessoa perguntou, cobra-se algum valor? Na advertência por escrito, não, só na multa. Registra-se alguma pontuação? Na advertência por escrito, não, só quando há a multa. E a última coisa aqui que ela quer saber é automático? Como é que funciona isso? É o seguinte, isso é uma outra informação importante, muito importante, que vocês precisam saber, porque isso é muito comum em prova, muito comum mesmo. Deixa eu tomar uma aguinha, porque está aí com a canequinha da Educati Trânsito, ó, homenagem ao meu amigo Educati. Cadê? Vamos virar aqui para aparecer Educati, olha lá. Educati. Aí, do meu amigo Gleidson Mendes, lá de Caruaru, da Escola de Trânsito Educati. Ganhei essa caneca quando eu estive lá em Caruaru, fazendo o primeiro colóquio de profissionais de trânsito. Foi uma honra estar com vocês aí. Espero em breve poder voltar, porque depois disso entrou pandemia e nunca mais, né? Então, o que acontece em relação à advertência por escrito? Ela é automática? É o seguinte, quando você comete uma infração de trânsito leve ou média, o órgão de trânsito, a autoridade de trânsito, pode deixar, aliás, pode não, ela deve deixar de aplicar a multa e aplicar a advertência por escrito. Isso é o que está no Código de Trânsito Brasileiro. Isso sempre existiu, só que de 2021 para cá, de abril de 2021 para cá, isso tornou-se mais explícito na lei. A autoridade de trânsito deve deixar de aplicar a multa e aplicar a advertência por escrito. Então, guardem bem isso. E óbvio, né, que isso só vai acontecer se você não tiver nenhuma outra infração no seu prontuário, no seu RENACH. A autoridade trans recebe aquela autuação que o policial fez, né? Sabe que, ó, peguei o fulano lá, vamos pensar aqui, o Lurival aqui, vamos jogar o Lurival aqui, aproveitar que ele deu uma boa noite, ó. Então, peguei o Lurival lá cometendo uma infração de trânsito. Está aqui o auto de infração dele, senhora autoridade. Aí o que a autoridade de trânsito vai fazer? Primeira coisa, vai analisar, vai ver se aquela infração é leve ou média. Se for leve ou média, dá para aplicar advertência por escrito. Mas aí ainda tem uma segunda condição. Vai ter que puxar lá no RENACH dele, no registro dele, e não pode ter nenhuma outra infração lá nos últimos 12 meses. Se tiver, não tem como a autoridade aplicar advertência no lugar da multa, não. Vai ter que aplicar a multa mesmo. Então, ficou claro isso? Tem que saber isso, tá, gente? Tem que saber. Isso pergunta em prova com muita frequência, muita frequência. É quase impossível uma prova que não caia sobre isso lá. Quando é que será aplicada a advertência por escrito? São duas condicionantes aí. Primeiro, a infração tem que ser leve ou média. Se a infração for grave e gravíssima, a autoridade de trânsito não vai nem consultar o RENACH para ver se tem outras infrações. Ela não precisa, porque sendo grave ou gravíssimo, já não tem como aplicar advertência mesmo. Então, a primeira coisa é a infração ser leve ou média. Tem que ser nessa faixa aí. Sendo leve ou média, a autoridade vai observar o RENACH, o registro, o prontuário do condutor. Se ele não tiver nenhuma outra infração, então ele vai aplicar advertência por escrito no lugar da multa. Aí, para finalizar, é automático isso? Olha, eu sinceramente eu não sei dizer se todos os órgãos de trânsito do Brasil, até porque o Brasil é muito grande, a gente tem uma infinidade de órgãos de trânsito, fazem isso de forma automática. Eu não sei dizer. Até porque, administrativamente, dentro de um processo administrativo, tem alguns poréns nisso. Se o órgão de trânsito aplicar a advertência por escrito automaticamente, isso pode, não vou entrar em detalhes aqui agora, causar algum prejuízo para o proprietário de um veículo, por exemplo. Mas não vamos entrar nesse mérito aqui agora, porque foge um pouco da nossa pergunta e vai passar do nosso tempo aqui também. Então, o normal é que não seja feito automaticamente. Então, como é que funciona? Se você cometeu uma infração e a primeira coisa que acontece é você receber
uma notificação lá na sua casa, no endereço do proprietário do veículo, né? Vai receber uma notificação avisando, ó, você foi autuado pela infração tal. Aí você dá uma olhada lá, se a infração for leve ou média, você olha embaixo do rodapé, assim, dessa notificação, tem um endereço, inclusive endereço eletrônico, que agora nesse período de pandemia tem sido feito de forma eletrônica e não por meio de carta, né? Na maioria dos casos tem sido assim. Você vai olhar lá o endereço e vai enviar para o órgão de trânsito, que está cuidando daquele processo administrativo, uma solicitação para que o órgão deixe aplicar a multa e aplique a advertência por escrito. Pronto, mediante solicitação não tem erro. A autoridade de trânsito terá que deixar de aplicar a multa e aplicar a advertência por escrito. Então está aí respondido. Se é automático ou não, não dá para afirmar incisivamente. Isso vai depender do órgão. Mas por padrão, isso não vai ser automático, tá? Ficou tranquilo aí? Entenderam o que é a advertência por escrito? Não é advertência verbal, não, tá? Não tem nada a ver com o policial chegar ali e chamar a sua atenção, não. Nada disso. Ele tem que autuar. Isso nem é uma coisa que depende do policial, isso depende da autoridade de trânsito. É o cara que está lá dentro da salinha, no ar-condicionado lá, tá? E ele, essa autoridade aí, que vai pegar esse auto de infração e, mediante a sua solicitação, vai deixar de aplicar a multa e vai aplicar a advertência por escrito. Tranquilinho? Prossigamos, então, para a próxima dúvida de hoje. E nós temos o seguinte. Dá para vocês virem aqui? Não dá? Vou jogar na tela grande aqui, mas acho que dá para ver. Vamos ver aqui. O extintor nem é mais obrigatório. Por que que continua caindo em prova? Eu achei muito legal essa pergunta. E pertinente também. E a pessoa fica encucada, né? Pô, se o extintor de incêndio não é mais obrigatório, por que que eles continuam perguntando isso em prova? Bom, ainda que não fosse obrigatório, né, porque isso aí tem os seus poréns, deveria perguntar em prova para você saber se é obrigatório ou não, né? Mas, enfim, vou continuar aqui na tela grande e vou avançar uma tela aqui para vocês verem, ó. O extintor de incêndio, esse extintor aqui, ó, que é das classes ABC, ele é um extintor da classe A, guardem isso, tá? B, C. Não precisa nem saber para que significa cada classe dessa, apenas saibam que o extintor de incêndio exigido hoje nos veículos é da classe ABC. E ele tem validade de 5 anos. 5 anos. Beleza. Sabendo disso, a gente vai prestar atenção em duas coisas aqui, ó. O extintor, ele é opcional. Você pode ter no seu carro, se você quiser, tá? Tem gente que fazendo um drama, que eu vi o carro pegar fogo lá, não tinha um extintor. Porque agora o Contran não obriga mais o extintor. Aliás, o Código de Trânsito não obriga mais o extintor, né? Acho que é o Contran mesmo. Contran. Mas se você quiser ter o extintor no seu carro, você pode. Isso é uma opção sua. A legislação de trânsito não proíbe, não, tá? Então, é opcional para carro utilitário, desculpa, caminhoneta, triciclo de cabine fechada. Então, esses cinco aqui, ó, esses cinco, nesses cinco, o extintor é opcional. Agora, ele é obrigatório, vejam que o extintor continua sendo obrigatório, ó, em ônibus, caminhões, caminhão trator, carreta. Quando fala carreta, é o caminhão trator, né? Porque o semi-reboque, aquela parte de trás da carreta, não precisa de extintor. Então, percebam que o extintor, ele continua existindo nesse cenário do trânsito. Eu penso que ele é importante, sim. Então, se você quiser ter no seu veículo, pode ter, não tem nada que proíba. Mas se você optar por ter o extintor, tenha ele dentro das condições de uso, tá? Porque uma vez que você utiliza o extintor ali, você está sujeito à fiscalização. Então, veja bem, se perguntar na sua prova, qual o tipo de extintor que é exigido em veículos? Aí você vai lá e responde assim, nenhum, porque não é mais obrigatório. Você vai errar a sua questão. Vai errar. Ele é obrigatório, sim, para alguns veículos, e é opcional para outros, tá? Então, esse lance assim, acho que não pode mais usar, não existe isso não, não pode usar extintor, não existe isso não. Ele é obrigatório para alguns veículos e opcional para outros.
para outros. Guarde bem isso. E é muito importante que você saiba que o extintor hoje regulamentado para uso em veículos, ele tem que ser das classes A, B, C e ele precisa ter 5 anos de validade. Certamente você não vai encontrar no mercado extintor diferente desse que nós falamos aqui. Se você for comprar um extintor para usar no veículo, você vai encontrar. Somente da classe A, B, C e com 5 anos de validade. Porque o pessoal que fabrica isso já sabe que essa é a regulamentação do Conselho Nacional de Trânsito a respeito dos extintores. Então, eles não vão fabricar um extintor que esteja fora do que o CONTRAN exige. Correto? Vamos ver o que a galera está dizendo aí, ó. A Maria José, aquela que tinha me pedido ajuda, eu preciso muito da sua ajuda. Ela disse o seguinte aí, ó. Eu saber sobre as pegadinhas, Ronaldo. Sou a Maria José Borges, Marcos, aqui de Campina Verde, Minas Gerais. Olha, no curso, esse curso onde você está matriculado, no decorrer dele eu vou mostrando pegadinhas, armadilhas e dando dicas. Tem gente que fica procurando, cadê a aula de pegadinhas? Não tem uma aula de pegadinhas. É no decorrer do curso. Conforme eu vou passando pela matéria, eu vou mostrando as armadilhas, as pegadinhas e como você pode, como você deve fazer para se esquivar, né, para não cair nisso aí. Vamos ver aí, o Lorival falou, entendido. Que bom, Lorival. Vamos ver a Glaucimar. Não entendo muito o professor, prefiro ficar com você mesmo. E obrigado a fazer aula presencial com o professor na sala. Ela está dizendo que é obrigada a fazer aula presencial. Sim, Glaucimar. Hoje, para você tirar a carteira de habilitação, você tem que matricular numa autoescola e tem que ter ali o registro das suas aulas junto à autoescola. Durante a pandemia, em alguns estados, está sendo permitido que você faça essas aulas de forma remota, que é aquele online ao vivo, né? Isso lá na autoescola. A aula que você faz comigo aqui, ela não substitui a da autoescola. Ainda que você faça a aula comigo aqui, esteja 100% preparada, você tem que ir lá na autoescola registrar a sua frequência para cumprir aquelas 45 horas aulas obrigatórias. Vamos para a próxima dúvida aí? Essa do extintor foi boa, hein? Olha essa aqui, legal também, gostei dessa. Vou jogar na tela maior aqui para vocês verem. Nunca vi uma placa de uso obrigatório de correntes. Claro que todo mundo sabe que tem a placa de uso obrigatório de correntes, né? Essa placa aqui, ó. Uso obrigatório de correntes. Ela é uma placa circular, né? Da classe lá das de regulamentação. Então, quando você vira uma placa dessa, você já sabe que é obrigado a colocar as correntes ali no veículo. Inclusive, eu quero fazer um reforço aqui do seguinte. É muito comum ver perguntar em prova o seguinte. Quando você vê essa placa, uso obrigatório de correntes, você tem que colocar essa carcaça de correntes aqui. Está até mostrando aqui na imagem abaixo. Ó, tá vendo aqui? Tem uma carcaça de corrente. Você é obrigado a colocar essa carcaça de corrente somente nas rodas de trás do veículo, somente nas rodas da frente, nas 4 rodas, ou somente nas rodas motrizes do veículo. E aí, meu querido, eu quero que você preste atenção no seguinte. Lembra que no curso eu falo que o termo somente, a palavra somente, é uma casca de banana? Pois é. Em 90% dos casos, ela é uma casca de banana. Mas não é 100% dos casos. Então, num caso ou no outro, pode acontecer de somente não ser uma casca de banana, tá? E nesse caso aqui não é. A resposta para essa questão é: você é obrigado a colocar a carcaça de correntes somente nas rodas motrizes do veículo. O que é que são rodas motrizes? É porque o veículo tem 4 rodas, mas não são as 4 rodas que fazem força para ele andar, não. Normalmente são as rodas da frente que fazem força para o veículo andar. Então, se o seu carro ele é um carro que tem tração nas rodas da frente, que é o padrão, 99% dos automóveis são assim, você vai colocar essa carcaça de corrente nas rodas da frente. Se o seu carro é tração traseira, o caso de um Fusca, por exemplo, você vai colocar essa carcaça de corrente nas rodas traseiras. Se quiser colocar nas 4, pode? Pode. Nós estamos falando aqui de que onde é obrigatório? Nas rodas motrizes. Guarde bem isso, tá? Porque é muito comum perguntar em prova. É obrigatório nas rodas motrizes, que são as rodas que tracionam, que faz força, impulsionam o veículo para ele andar. E agora, sobre ver uma placa, porque a pessoa que perguntou aqui, ó, nunca vi uma placa de uso obrigatório de corrente. Na verdade,
O que ela quis dizer, ela nunca viu no trânsito, né? Não havia. Porque aqui na tela do meu computador, aqui no livrinho dela, no manual dela, ela vai ver, está vendo aqui, ó, junto com a gente agora. Mas no trânsito, realmente, quem aqui que está assistindo a nossa aula que já viu uma placa dessa, uso obrigatório de correntes, no trânsito, não havia aí? Responde aí para mim, quem já viu? O Lourival perguntou aqui, ó, pergunta boa. Para que serve essas correntes nas rodas, Ronaldo? Ela serve para dar maior aderência ao veículo, para o veículo agarrar mais no pavimento. Normalmente, você vai encontrar uma placa dessa em vias não pavimentadas. Terra mesmo, chão batido. Porque chove, vira barro, que vira um lameiro e o veículo agarra ali e não consegue andar. Em países que tem neve, é muito comum essa placa. Porque na neve tem mais ou menos o efeito do barro, né? Então, se não colocar ali a carcaça de correntes na neve, o veículo fica agarrado mesmo. E a galera está falando aí, ó, nunca vi, Marcelo não, Mari também nunca vi. Ah, ó, Marcelo, ó, eu já, lá em Santa Rita. É, Marcelo já viu. O Marcos Rodrigues nunca, o Lucas também falou que nunca. Eu também já vi, acho que umas duas vezes na minha vida. É, você vai encontrar isso em roça mesmo. Não é asfalto, não, é terra. Então tem chove e dá barro. Tá? Agora, o problema é que se tem uma placa dessa ali, quando não estiver chovendo, você acaba sendo obrigado a colocar as correntes, porque a placa obriga, né? Mas aí o que o órgão de trânsito faz? Quer ver? Eu vou mostrar aqui para vocês. Ó. Ele pega essa placa, coloca ela dentro de um painel retangular. Desenhar um negócio aqui, faz um painel retangular aqui e escreve aqui embaixo, ó, aqui embaixo, um complemento, por exemplo, somente em caso de pista escorregadia, ou seja, quando tiver chovido e a pista estiver molhada. Porque, obviamente, se não colocar esse complemento aqui, toda vez que alguém passar por aquele trecho, vai ter que colocar a carcaça de correntes. Porque senão ele pode ser multado por isso. Né? Aliás, cara, foi uma coisa até boa eu ter falado isso. Eu quero pesquisar depois qual é a infração por deixar de usar essas correntes aí. Nem sei se existe essa infração. Eu preciso anotar isso para não esquecer. Vai estar no vídeo aqui, está registrado. Depois eu vou buscar essa infração. É uma curiosidade isso aí. Beleza, então, em relação ao uso de correntes, podemos ir para frente? Vamos lá, porque nós já estamos aí com 22 minutos e eu respondi só duas até agora. Vamos para a terceira. Olha essa que legal, ó. Eu posso avançar o sinal vermelho sob a ordem do examinador? Por que que a pessoa perguntou isso? Porque ela viu o examinador como um agente de trânsito, ó. Tá vendo aqui, ó, a ordem do agente de trânsito. Se vocês lembrarem bem, no trânsito a gente tem uma hierarquia de prevalência. O que que prevalece sobre o quê? No trânsito tem isso. Então, vou julgar uma para vocês aqui, ó. O Marcelo está falando aqui que não existe infração para o lance da corrente lá, ou deixar de usar. Depois eu vou olhar, tá, Marcelo? Mas é boa. Eu nunca tive essa curiosidade. Vou julgar uma para vocês aqui sobre essa hierarquia. Tá lá o semáforo no vermelho, porém tem um agente de trânsito, aquele. O coletim laranja está lá debaixo do semáforo com um apito na boca, apitando assim, ó. Só um silvo breve, daqui a pouco vai de novo. De novo. Que você entende por esse sinal sonoro que ele está emitindo? Um silvo breve significa o quê? Falem aí para mim, por favor. Quando vocês escrevem para mim o que significa um silvo breve emitido pelo agente de trânsito, eu já vou dar os parabéns aqui para Rosilene Marques, que está falando aqui. Obrigado, professor Ronaldo. Passei na prova teórica. Excelente seu curso. Deus abençoe você e toda sua família. Em nome de Jesus. Amém, querida. Bora para as aulas de rua agora, né? Inteligente, não perdeu tempo, já fez logo o curso e garantiu a aprovação. A Marileide diz que é pare. Não é pare, é siga, tá, Marileide? Pare são dois silvos breves.
A Michelle falou que é siga, o Lucas falou que é siga, o Lorival falou que é pare. Cadê o Lorival? Perdi aqui até que é pare. Glossimar falou que é pare. Fátima falou que é siga, siga, siga. Interessante, né, a galera divergir aí, é pare ou é siga? Porque existe o que é um silvo breve, que é para passar, seguir, né? E existe o que são dois silvos breves, é para parar. E existe também o que é um silvo longo para diminuir a marcha. Na aula, no curso, eu ensino um macetinho. Eu vou até escrever ele aqui para vocês. Ó, olha que macete legal. Se você ainda não conhecia, anota aí, tá? Vamos lá. Você vai fazer um jogo da velha. Todo mundo sabe fazer jogo da velha, não sabe? Jogo da velha. E aí você vai escrever assim, ó. Um, dois. Qual que é o próximo? Três? Não. Um. Um, dois, um. Um, dois, um. Bacana? E depois você vai escrever assim, ó. Big Brother, qual que é o próximo? Brasil? Não, que Big Brother Brasil? Que a gente é chique, é Big Brother Londres, né? BBL. E por fim, você vai escrever assim, ó. SPD. Professor, de onde você tirou esse SPD? É só pagar de novo. Se você esqueceu o macete, errar a questão e for reprovar, só pagar de novo, SPD. Então é 1, 2, 1. Big Brother Londres, só pagar de novo. Pronto, tá feito o macete. Vamos ver como é que ele funciona? Vamos lá. Um silvo breve significa siga. Pronto, foi o que eu acabei de ensinar. Dois silvos breves significa pare. Tá na tela grande aí, não tá? Tá. E um silvo longo significa diminua. De diminuir a marcha. Bom, quem não viu esse macete lá no curso, tá vendo aqui. Anote esse macetinho, ele ajuda muito. Na hora da prova, ajuda demais. A Neide colocou aqui, ó, SPD, só pagar de novo. Show. Então, voltando à nossa explicação. Se o agente de trânsito apitou para seguir e o semáforo está vermelho, quem que você obedece? O semáforo ou o agente? Você obedece o agente. Porque a ordem emanada pelo agente de trânsito prevalece sobre qualquer outro sinal ou norma de trânsito. O semáforo é um sinal, não é? É um tipo de sinalização de trânsito. Mas a ordem do agente, que naquele caso ele foi emitida por meio de som, pode ser emitida também por meio de gesto, né? Pode fazer assim com a mãozinha, mandando você passar, ela prevalece sobre qualquer outro sinal ou norma de trânsito. Então, sabendo disso, o aluno que aprendeu isso lá aqui no curso teórico, ele veio e perguntou, poxa, então eu estou lá fazendo meu exame de direção, lá no Detran. Aí o examinador vê que o semáforo está vermelho e fala assim, pode passar. Eu obedeço ele ou não? A resposta é não. Porque examinador do Detran não é agente de trânsito. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Agente de trânsito é aquele servidor público que está lotado no órgão de trânsito que administra aquela via, no caso, dentro dos municípios, normalmente vai ser o órgão municipal, claro, e ele está lá identificado com o uniforme desse órgão de trânsito, e ele está lá cuidando da operação do trânsito. Ele está falando, para, segue, faz isso, faz aquilo. Ele pode fazer isso e você deve obedecer, porque a ordem dele prevalece sobre os outros sinais, inclusive o semáforo. Mas o examinador não, tá? Se o examinador falar que você pode seguir com o sinal no vermelho, você vai falar com ele assim. Primeiro você vai parar o veículo, né? Obviamente, antes da linha de retenção, e vai falar para ele, eu não posso prosseguir porque o semáforo está no vermelho. E avançar o sinal vermelho é uma infração gravíssima. Se eu fizer isso na hora do meu exame de direção, eu cometo uma falta eliminatória, estou reprovado. Pronto, depois dessa aula que você deu para o examinador, ele não tem nem o que contestar, né? Alguém pode perguntar assim, poxa, mas será que ele não vai ficar bravo? Não pode, não tem como. O examinador tem que ter um mínimo de conhecimento para não dar uma nota dessa. Se ele pede para você seguir, estando o semáforo no vermelho, ele pode estar te testando, né? Ele está fazendo um teste com você. Apesar de que os manuais de exames dos DETRANS Brasil afora proíbem que o examinador induza o candidato a erro.
Então, ele mandar você avançar no sinal vermelho, ele está te induzindo a erro. Caso você avance, você avançou porque ele mandou. Então, ele não poderia fazer isso. Mas costumam fazer, infelizmente, né? E é difícil de conseguir contrapor decisões desse pessoal. Então, o melhor é agir da maneira correta. Já está sabendo aqui que se ele mandar avançar o sinal vermelho, você não vai avançar, porque ele não tem autoridade para isso. Bacana? Ficou tranquilo aí? Então, vou tomar mais uma água aqui. Enquanto eu mudo para a próxima pergunta. Vê se essa aí é boa. Vê se essa é boa. Eu posso dirigir ambulância com CNH de categoria B? Responda aí para mim. Sim ou não? A galera que está acompanhando aí. Sim ou não? Posso dirigir ambulância com CNH de categoria B? Enquanto vocês vão respondendo, o Lourival disse: Ronaldo, o resultado da prova teórica sai no mesmo dia que fazemos ou em outro momento? Ou depende do DETRAN? No meu caso, sou do Piauí. Lourival, isso depende de cada DETRAN. Aliás, depende de cada CIRETRAN. Depende de cada banca, na verdade. Quer dizer, dentro da CIRETRAN tem várias bancas. Normalmente sai na mesma hora. Prova eletrônica, então, já tem um painel lá. Você acabou de fazer aqui, já aparece lá se foi aprovado ou não. É instantâneo, né? Mas não é todo lugar que é assim, né? Tem lugar que a prova ainda é feita escrita ali, no papel, né? Impressa. Aí você tem que levar aquilo, você tem que passar aqui para o gabarito, aí tem que corrigir, demora um tempinho. Então a galera está dizendo aí que pode. Ô, Marcelo, pode sim. A Aira está dizendo que não pode. O Jerônimo está dizendo não pode. O Marcelo está dizendo pode. Aparecida, pode dirigir sim com a CNHB. A Renilda também. O Lucas está dizendo que não pode, tem que ser categoria D, pelo menos. Isso é o que o Lucas está dizendo. A Michelle disse que pode sim. Beleza, obrigado pela participação de vocês. Vou jogar na tela aqui agora a resposta. Isso que vocês estão vendo aqui na tela é o mesmo slide que eu uso no curso, quando eu dou essa aula aqui. Ó. A primeira coisa que a gente precisa observar é que isso aqui, a ambulância, no caso, ela está dentro da classe aqui, ó, veículos de emergência. Está vendo esse EAR aqui? Exerce atividade remunerada. Então, por aqui, a gente já entende que é um profissional. Se ele é um profissional, ele precisa de um curso. Alguém até falou do curso aí. Cadê o curso? Aqui, ó, curso de veículos de emergência. Vai precisar de um curso. É um curso de 50 horas-aula, um curso teórico. Agora, olha as categorias que podem conduzir esses veículos. A, B, C, D, ou E. Qualquer categoria, depende do veículo que você quer conduzir. Esse veículo aqui, por exemplo, ó, esse aqui. Qual categoria vai exigir para conduzir ele? Essa motocicleta aqui do SAMU. Categoria A, não é verdade? É óbvio que esse veículo aqui, com a categoria B, você já não pode. Ele é um veículo mais encorpado. Tem que olhar o documento dele para ver qual classe que ele se enquadra, para a gente saber também qual a categoria de habilitação exigida. Mas certamente aqui vai ser uma categoria D, certamente. Então, observem que qualquer categoria, A, B, C, D ou E. Então, deixa eu ver para frente aqui, não. Voltando aqui. Então, o que acontece? Quando a pessoa perguntou qual categoria eu preciso para poder dirigir um veículo, uma ambulância, depende que veículo é essa ambulância. Não é o fato de ser uma ambulância que vai determinar a categoria. O que vai determinar a categoria é o tipo do veículo. Se é uma motocicleta, é categoria A. Né? Ficou claro isso aí? Ficou tranquilo? Isso é mostrado na aula, tá, gente? Inclusive, deixa eu voltar aqui, peraí, para falar um pouco mais para vocês. Ó, qualquer categoria, 21 anos de idade, curso de emergência, não ter cometido mais de uma infração gravíssima nos últimos 12 meses, vamos puxar o prontuário para ver isso, tá? Também não pode estar sob efeito de suspensão ou cassação da CNH. Claro, né? Se o cara está com a habilitação suspensa ou foi cassada, perdeu ela, como é que ele vai querer dirigir uma ambulância aí, né? Não tem como. Então, vamos ver o que a galera diz aí, vamos lá. Roneide, a professora, e sim, ele manda eu parar no lugar proibido. Vai ver que a Roneide está querendo dizer para mim, professor, a minha professora, sim, ela manda eu parar em local proibido. Será que é proibido parar ali?
Talvez é proibido estacionar, você está confundindo. Tem muita gente que confunde isso no trânsito, tá? Eu mesmo, dando aula de direção, quando eu dava aula de direção, eu falava com o aluno, faz uma parada em frente àquela garagem ali para mim. O aluno, não pode não, não sei o quê. Eu falo, não pode parar em frente à garagem, não. Em frente à garagem você não pode estacionar, né? Entendeu? Então toma cuidado com isso. Fala, faz uma parada no, naquela vaga de deficiente ali. Não, não pode, ali é só deficiente. Parar pode, você não pode estacionar ali. Então toma cuidado com isso, tá? Para não confundir. Às vezes sua professora, sua instrutora está pedindo do jeito certo, você está achando que ela está pedindo do jeito errado. Vamos para a próxima? Está tranquilo até aí? Olha essa aí, vê se essa é boa. Vou jogar na tela grande para vocês. Ó. O que é penalmente imputável? Toma uma água. E ir devagar, porque o bicho está pegando. Vamos lá. O penalmente imputável, vou jogar na tela grande aqui, nós vamos prestar atenção em duas palavras dentro desse termo. A primeira palavra é o imputável. O imputável, ele vem de imputar ou atribuir responsabilidade. Então, vou colocar aqui, ó, o imputável é a mesma coisa que atribuir responsabilidade. Imputar é atribuir responsabilidade. Se eu digo que vou imputar a você alguma responsabilidade, eu tenho que dizer que responsabilidade é essa. E nesse caso aqui, o termo diz penalmente imputável. Então, quer dizer, é uma responsabilidade penal. Penal por quê? Por conta de crimes que possam vir a ser praticados por essa pessoa. Então, vou colocar aqui a palavra crime para ficar bem fácil o entendimento, bem claro, bem objetivo, sem entrarmos em detalhes. Então, quando fala penalmente imputável, é por conta de imputar, atribuir responsabilidade por causa de um possível crime que essa pessoa venha cometer. Coloquei pequeno que vocês não viram, né? Está grande agora, está legal? Pois é. Penalmente imputável. Penalmente de crime e o imputável atribui responsabilidade. No Brasil, os penalmente imputáveis, eles são maiores de 18 anos. Né? A imputabilidade penal no Brasil só acontece a partir dos 18 anos. Aí a pessoa vai e confunde. Diz assim, pô, quer dizer que se eu disser que toda pessoa maior de 18 anos é penalmente imputável, está certo, Ronaldo? Eu digo, não está certo. Porque a pessoa que tem um retardo mental, uma deficiência mental qualquer, que a incapacite de entender a gravidade de um crime ou a gravidade dos seus atos, daquilo que ela está fazendo, ela não é imputável. Ela não é imputável. Ela não pode ser imputada a ela qualquer responsabilidade por crime. Então, dizer que ser maior de 18 anos já é suficiente para ser penalmente imputável é errado. É errado. Não basta ser maior de 18 anos. Tem que ser maior de 18 anos, tem que estar em boas condições mentais, não é? Tem isso também. Então, lá na prova de legislação, eles costumam colocar uma pergunta que é assim. Marque qual das alternativas aqui, ó, A, B, C, D, não é um requisito para o condutor se habilitar. Não é. Aí ele vai e marca lá que qualquer outra coisa, mas deixa de marcar o de ser maior de 18 anos. Logo na alternativa A, eles colocam ser maior de 18 anos. Inclusive, eu falo muito essa questão no curso, imagino que vocês já tenham visto isso aí. Ser maior de 18 anos é requisito para se habilitar? Não é, gente. Então quer dizer que com menos eu consigo? Não, tem que ter 18. Mas basta ter 18? Não, tem que ter 18 e boa faculdade mental. Para quê? Porque o conjunto dessas duas coisas resulta na imputabilidade penal ou penalmente imputável. Beleza?
Não basta ser maior de 18 anos. Tem que ter as duas coisas: maior de 18 anos e boa condição mental. Por isso que quem marca lá que ser maior de 18 anos é requisito para tirar carteira, erra. Cuidado com isso, tá? Tranquilinho? Todo mundo entendeu agora o que é ser penalmente imputável? Então deixa eu avançar aqui. Vamos avançar mais uma. Vamos ver aqui, ó. Essa aqui também. Ela tem pego a galera aí de calça curta. Eu vou jogar na tela maior aqui para vocês verem, ó. A não obtenção da CNH obriga o candidato a. Obriga ele a alguma coisa. Aí lá na prova, eles botam essa questão lá e põem assim, que vem, olha como é que são filho da mãe. Eles colocam assim, na alternativa A, repetir o exame no qual foi reprovado. Por exemplo, foi reprovado na direção, tem que repetir o exame. Na alternativa B, eles colocam assim, reiniciar todo o processo de habilitação. Depois ainda tem a alternativa C e a alternativa D, né? Pode ser qualquer coisa lá. E o que é que a galera responde? A galera responde essa letra A aqui, ó. Ah, você não conseguiu obter a CNH, tem que repetir o exame, o qual foi reprovado. Está errado. Não é essa a resposta. Presta atenção por quê, galerinha. Veja bem. Vocês aqui que estão fazendo aula comigo, vocês estão em busca da CNH? Vocês passando pelas três etapas dos exames aqui de vocês, ó, que é o psicológico lá na clínica, o teórico no Detran e o de direção no Detran. Vocês vão receber a CNH? Não. Vocês vão receber a PPD. Vão ficar com a PPD, que é a permissão para dirigir, por 12 meses. Se nesses 12 meses vocês não cometerem infrações graves nem gravíssimas, nem forem reincidentes em infrações médias, aí sim vocês vão receber a CNH. Então, o que que acontece? A galera, quando vê essa pergunta, eles entendem, todo mundo entende assim, poxa, o cara não conseguiu pegar a CNH, ele já pensa assim, não conseguiu porque ele tomou pau no exame de direção ou no exame de legislação, ele tem que repetir o exame. Não. Aí, no caso, teria que ser a não obtenção da PPD, né? Porque agora vocês vão receber a PPD. PPD. Só que aqui não está falando PPD, está falando CNH. E a CNH é para quem já tem PPD. Então esquece esse negócio de repetir exame. A não obtenção da CNH é porque o cara já tem a PPD e cometeu infração grave ou gravíssima. Passou um ano, ele procurou o Detran pedindo a CNH dele. O que é que o Detran falou? Não, não posso. Aí você ainda pergunta, por quê? Porque você cometeu infração grave ou gravíssima, ou foi reincidente em infração média. Nesse caso, a permissão dele já era, ela vai ser cassada, né? Ele não tem mais a permissão, e ele não pega a CNH. O que que aconteceu com ele? Ele não tem habilitação. O que que esse cara precisa fazer para poder obter a CNH dele, então? Tem que reiniciar todo o processo de habilitação, passar por tudo de novo. E aí ele vai receber a PPD, ficar com ela por 12 meses, para depois tentar pegar a CNH de novo. Então, prestem muita atenção nessa pergunta. A aluna mandou isso aqui para mim, que ela caiu nessa pegadinha, e eu quis trazer aqui para vocês, porque isso cai direto em prova, desse jeito. A não obtenção da CNH, presta atenção nisso. Não é da PPD, não. Tá? Se fosse a não obtenção da PPD, aí sim, você ia responder, ó, repete o exame que foi reprovado aí, que depois eles vão entregar a sua PPD. Mas não é. Aqui está falando da não obtenção da CNH. Isso é alguém que já tem PPD e cometeu infração grave ou gravíssima. Nesse caso, ele vai perder a PPD, não vai pegar a CNH e para obter a habilitação ali, precisa passar pelo processo todo novamente. Vocês já sabem disso muito bem, não sabem? Tranquilo aí? Vamos ver o que que a galera está falando aí, ó. A Marileide, ó. Um dia desse eu fiz um simulado perguntando o que era obrigatório para tirar CNH. E eu tinha uma alternativa falando ter 17 anos com autorização dos pais. Não pode, porque quando os pais autorizam,
a pessoa, o cidadão, passa a ter uma maioridade, mas é maioridade civil e não penal. O que, que a maioridade civil faz na vida do cidadão? Ele já pode abrir uma empresa no nome dele, ele já pode abrir e gerenciar sua própria conta bancária, né? Ele pode, ele já torna-se independente dos pais no que diz respeito à sua vida civil. Ele pode negociar, comprar, vender, tudo independente da tutela dos pais, certo? Aí sim, 16, 17 anos já pode. Agora, dirigir não, porque o dirigir, lá no Código de Trânsito, não fala que ele tem que ser civilmente imputável, não fala penalmente imputável. E o penalmente só vai acontecer a partir dos 18, se a pessoa tiver as faculdades mentais no lugar. Beleza? Show! Vamos ver o próximo aí. Se o examinador, na hora do exame prático, mandar fazer o controle de embreagem em frente à garagem, é correto? Problema nenhum. O que você não pode fazer na frente da garagem? Estacionar. Você está estacionando o veículo? O que é estacionar? Chegar e estacionar o veículo e ficar ali por tempão ali? Não. Você está só fazendo uma manobra, porque ele pediu e já está saindo. Não tem problema, tá? O Vitorino, eu não entendi ainda, Ronaldo. Entendeu qual, Vitorino? Essa última que eu expliquei agora? A não obtenção da CNH? É porque a gente tem a PPD e tem a CNH. Para obter a PPD, você precisa passar por todos os exames. Psicológico, teórico e prático de direção. Passou nesses três, recebe a PPD. Só que a questão aqui, ela não está falando da PPD. Ela está falando da CNH. CNH. A pessoa que não consegue obter a CNH é alguém que já tem a PPD e cometeu infração grave ou gravíssima. Você sabe disso? Se não sabe, é importante que saiba que quando você passa em todos os exames, você não recebe a CNH de cara, você recebe uma permissão para dirigir. Fica com ela por um ano, 12 meses. E nesse um ano, esses 12 meses, você não pode cometer nenhuma infração grave, nenhuma infração gravíssima e não pode ser reincidente em infrações médias. Porque se acontecer isso, você não vai pegar a sua CNH. Você vai chegar lá no Detran no final do ano e dizer, ah, me dá minha CNH. Eu falo, não posso. Porque você cometeu infração grave, gravíssima ou foi reincidente em média. Beleza? Então, aqui a questão está falando da não obtenção da CNH, porque ele cometeu infração grave ou gravíssima. Esse cara não vai repetir exame, não. Esse cara já estava com a PPD, já passou em todos os exames. Esse cara agora ele tem que reiniciar todo o processo de habilitação, fazer tudo novamente. Né? Beleza, Vitorino, sim aí, sim, certinho, show. Bora para frente, cara, que eu só tenho 13 minutos e eu acho que a coisa... Olha essa aqui, ó. Essa aqui é a última, só que ela é bem legalzinha, eu gostei dela. A gente tem 13 minutos ainda, vai dar para fazer legal, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Ó, o Vitorino, agora entendi. Então terá que começar do zero. Sim, a não obtenção da CNH obriga o candidato a reiniciar todo o processo do zero, tá? Vamos ver isso aqui, ó. Olha que legal. Gostei dessa também. Na minha prova, o semáforo não veio colorido na provinha dela. Caiu preto e branco, cinza. Como é que eu consigo saber se ele está aberto, no verde, né? Ou se ele está fechado, no vermelho? É difícil, não está colorido. Eu aprendi a observar o semáforo lá pelas cores. E aí? Já pararam para pensar nisso? Então, vou dar uma dica para vocês. Ó. Vou escrever isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo escrever. O semáforo ele pode ficar na vertical, cadê a vertical? É uma em cima da outra, ó. Vertical. Oi, o que eu fiz aqui, rapaz? Fiquei errado, peraí. Deixa eu desenhar direitinho aqui. Ó, na vertical, que é um em cima do outro, uma luz em cima da outra. Tem o vermelho, o laranja no meio. E o verde embaixo. Essa é a ordem. Então, meu amigo, se caiu lá na sua prova, na vertical, que é o semáforo assim, ó, você já sabe que a de cima sempre vai ser o vermelho, a de baixo sempre vai ser a verde, e a do meio sempre vai ser a amarela. Tranquilinho? A amarela. Guardem isso. De cima sempre o vermelho, de baixo sempre o verde, e a do meio sempre amarela. Agora vamos
para quando o semáforo for na horizontal. Horizontal. Espera aí que eu tenho que mudar aqui, não consegui mudar ainda não. Aí, horizontal, é um do lado do outro, né? O da esquerda sempre vai ser vermelho. O do meio sempre vai ser amarelo. E aí, pode observar que é meio mesmo, independente de ser na vertical ou horizontal. E o da direita sempre vai ser verde. Beleza? Então, ó, esquerda, esquerda, meio, direita. Sabendo disso, eu vou fazer um teste com vocês agora, ó. Me ajudem aqui. Nesse semáforo aqui, ó, nesse semáforo, a luz que está acesa é a luz de cima. Fala para mim qual é a cor. Vamos numerar esse semáforo aqui, ó. Qual é a cor desse semáforo número 1? Esse é o semáforo número 2 e esse é o semáforo número 3. Qual é a cor que está aqui? Ele está no vermelho, ele está no amarelo, ele está no verde? Está aberto ou está fechado esse semáforo? Me ajuda aí. A Desarrita que está no vermelho. Michele também falou que está no vermelho. Rita, Michele, Thiago vermelho, Lucas vermelho. Pronto, a galera aprendeu, né? Então, aqui é o vermelho. Vamos escrever aqui, vermelho. Vermelho. Esse semáforo 2 aqui, qual a cor que está acesa nela, hein? Essa, sendo a luz do meio, qual que é a cor? Vou ajudar vocês aqui para ajudar. O 2 é o amarelo. E o 3? 2 é o amarelo, né? E o 3, qual que é a cor aqui que está acesa? É o verde. Verde. Vermelho. Então ficou na ordem: vermelho, amarelo, verde. Vamos ver se é isso mesmo? Vamos lá. Aí, ó. Vermelho, amarelo, verde. Pronto. É o mesmo desenho. Só que aqui eu descolori ele, só para ver se a galera aprendeu, ó. Aí, ó. É o mesmo desenho. Viram aí? Sempre a luz de cima vai ser vermelha, do meio amarelo e a de baixo verde. Alguém um dia falou assim: ah, como é que o daltônico vai dirigir sendo que ele não conhece a cor do semáforo? Ele não precisa conhecer a cor. Ele só precisa saber a posição. A de cima é vermelha, a de baixo é verde. Se está a de cima acesa, ele sabe que tem que parar. Se está de baixo acesa, ele sabe que ele pode passar. Se está a do meio, ele sabe que tem que diminuir e aguardar, porque é o amarelo, né? Show! Isso na vertical, né? E se tiver na horizontal? Agora eu pego a galera, hein? É, vou numerar de novo, vamos lá? Esse aqui, ó, ó. Esse aqui é o semáforo 1, esse aqui é o semáforo 2. Esse aqui é o semáforo 3. Escrevam aí para mim. 1, 2 e 3. Qual é a sequência? Esse aqui é vermelho, amarelo ou verde. Esse aqui é vermelho, amarelo ou verde. E esse aqui é vermelho, amarelo ou verde. Fala aí para mim. 1, 2 e 3. Numera, coloca assim. 1 é tal, 2 é tal, 3 é tal. Escreve aí. Vamos ver se a galera está por dentro. Toma água enquanto vocês escrevem aí. Vamos ver o que a galera está respondendo. Vamos lá. A Renata falou que o 3 é verde. A Neide falou que verde, mas não falou qual. O Lucas falou que o 1 é que é verde. Ó, já está divergindo, ó. O Thiago falou que o 1 é vermelho, 2 é amarelo, 3 é verde. Muito bom, Thiago. O Thiago numerou tudo direitinho, do jeito que eu pedi. Ó, a Renilda falou que o 1 é verde. Vamos ver então? Vamos lá. Deixa eu jogar aqui na tela de novo, ó. Eu falei para vocês lá na dica que eu dei. Vamos voltar lá na dica? Vamos lá. Quando tiver no horizontal. Cadê horizontal? Horizontal, eu escrevi aqui. Horizontal. Quando tiver na horizontal, que é uma luz do lado da outra, a luz esquerda sempre vai ser a vermelha. A direita sempre vai ser a verde. Esquerda é vermelha, direita é verde. Vamos lá na frente agora? Ó, direita é verde. Então, essa aqui não é vermelha, essa aqui é verde. Verde. Direita é verde. A do meio sempre vai ser amarela, né? Não tem erro. A do meio é sempre amarela. Amarela. Aqui é essa aqui, ó.
Beleza? Podia ter escrito em cima, né? Eu também não ajudo. Mistura no de lá. Vamos escrever aqui amarela. Amarela. E a última aqui, que a luz que está acesa é a da esquerda. A esquerda vai ser sempre vermelha. Show! Vamos confirmar agora? Então, verde, amarela, vermelha. Vamos confirmar? Verde, amarela, vermelha. E aí? Gostaram? Gostaram da dica? Então, se o Detran fizer essa bondade com vocês de colocar o semáforo lá sem a cor, como é que vocês vão adivinhar se está no vermelho, se está no verde, ou se está no amarelo? O amarelo é fácil, né? O amarelo é a do meio. A do meio sempre vai ser amarelo. Agora, para você saber se está vermelho ou verde, depende da posição do semáforo. Se ele estiver na vertical, que é um em cima do outro, o de cima é o vermelho e o de baixo é o verde. Se ele estiver na horizontal, que é um do lado do outro, igual a gente está vendo na tela aqui, a gente já sabe que o da esquerda é vermelho e o da direita é verde. Memorizem isso, guardem isso. Com certeza vai ajudar você na hora da prova, caso o Detran resolva fazer essa gracinha aí, né? Beleza? Vamos lá, o Vitorino falou assim, ó, eu acertei. Parabéns, Vitorino, é isso aí. Tem que guardar os macetes que o professor ensina aqui, tem que guardar, tá? Isso, gente, não é só aqui na prova, não. Tem sendo trânsito, isso é um padrão que os órgãos de trânsito têm que seguir. Qualquer lugar do Brasil, que você olhar um semáforo, você já sabe, o de cima é o vermelho. O vermelho vai ser sempre o de cima ou da esquerda, né? Se estiver na vertical, é o de cima. Se estiver na horizontal, é o da esquerda. O verde sempre vai ser o de baixo ou o da direita. Beleza? E o amarelo não tem erro, vai ser sempre no meio. Show! 4 minutos para vocês mandarem mais alguma dúvida para mim aí. Falem aí. O que vocês querem perguntar para o professor Green nesses 4 minutos? Aproveita e ainda tem um restinho de água e um restinho de voz, hein? Vamos lá? Dúvidas? Não? É, olha, a aula de semana passada, cara, foi uma aula sobre roteiro de estudos. Então, se você entrou no curso aí depois dessa aula, não pegou essa aula ao vivo semana passada, você pode... É, assim que esse vídeo aqui, essa aula aqui acabar, esse vídeo vai para o YouTube. E aí aqui embaixo, ó, na descrição desse vídeo, tem a relação de todas as aulas ao vivo que eu já fiz até hoje. Então você vai pegar a do dia 8, isso mesmo, de 8 de fevereiro de 2022 e vai assistir ela. Gente, o que eu mostrei naquela aula ali é coisa para garantir a aprovação, tá? Então se você não assistiu, vai lá e assiste, que vale muito. E se você não encontrar, não tem como não encontrar, né? Está aqui debaixo, aqui na descrição. Se você não encontrar, você vai pela plataforma de curso aqui mesmo, se você estiver assistindo uma aula qualquer lá, você vai escrever ali debaixo, no campo de dúvidas ali. Seu professor, manda aquela aula do roteiro de estudos para mim. Tem que falar que é a aula do roteiro de estudos. Escreve aí, roteiro de estudos. Eu já mando o link para você. Você assiste, ajuda demais, tá? Bom, galera... Não mandou dúvida? Deixa eu ver aqui. Não, tem um aqui, ó. O Lucas. Professor, qual é o aplicativo da carteira digital de trânsito? É exatamente isso. CDT. Carteira digital de trânsito. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu vou gravar uma aula uma hora para a gente entrar no site .gov.br, baixar esse aplicativo para vocês verem. Eu já baixei. O meu está aqui. Ó, não sei se vocês conseguem ver, deixa eu tirar esse negócio da tela aqui, peraí. Vou jogar aqui, aí. É esse, cadê? Esse aqui, ó, esse do cantinho aqui, ó. Ó, ó lá. Carteira digital do trânsito, de trânsito. Vou clicar nele, ó. Vamos ver o que, que vai abrir lá, ó. Carteira digital de trânsito. Já logo fala, ó. Olá, Ronaldo. Aí ele me mostra aqui, ó, você quer ver sua habilitação? Cadê? A habilitação tá aqui, né? Você quer ver seu veículo? O que, que você quer ver? Aí eu quero ver minha habilitação. Vou clicar aqui na habilitação. Aí tá pedindo a minha identificação biométrica. Cliquei, aí já apareceu minha habilitação. Né? Aí, ó. Viu? Então, carteira digital de trânsito. Se eu quiser ver a documentação do veículo, tem aqui também, ó, veículo. Aí eu clico aqui em veículo e vai me mostrar, ó, o carro que eu tenho. Já mostra o licenciamento dele, ó. A câmera demora para focar, né? Difícil aqui. Aí mostra o licenciamento dele. Tudo certinho.
Então, a carteira digital de trânsito, ela serve para isso, para você armazenar ali a habilitação, documentos de veículos que estejam em seu nome. Se você for multado e notificado, né, por alguma infração de trânsito, ele vai avisar ali. É bem legal, vale muito a pena baixar. Inclusive, para quem tem a carteira digital de trânsito, recebendo a notificação por uma infração de trânsito, se você abrir mão do recurso, você ganha um desconto de 40% para pagar a multa. Às vezes, muitas vezes é melhor você abrir mão do recurso e ganhar esse desconto do que querer brigar lá na Jari, né? Vai fazer defesa, recurso, e para querer ter a razão. Às vezes você perde seu tempo e acaba não ganhando os 40% de desconto. Então vale muito a pena. Eu vou ver se eu consigo fazer uma aula só sobre isso aí. Aí eu tenho que julgar, né, a tela do meu celular na tela do computador aqui para compartilhar a tela com vocês e mostrar como é que funciona o passo a passo. Beleza? Galerinha, abraço. Grande beijo para vocês. Até a próxima aula ao vivo, terça-feira, dia 22 de fevereiro. A gente se encontra novamente. Até lá.